Divisão da lombada Brasil e México. Aqui, ó, pessoal, dia 15, na frente do nosso lounge, a rua toda. Então, uma atração muito diferente. Agora a gente vai ter uma banda ao vivo aqui na parte descoberta, né? Então vamos fazer música ao vivo. Falei com o pessoal da Masaya. Vai ter open de essência de narguile. Então, à vontade aí pra galera. Acabei de fechar isso aí também com eles. É, o Lava Rápido vai estar funcionando também. Então a banda vai ser o pessoal aqui, o pessoal local, o Max BR4. Já fechamos ontem com eles. Então já estamos fechadão nisso aí também. Então a banda aí tocando ali no ar livre, no descoberto. E tô tentando mais uma coisa aí que eu acho que vai ser bem bacana, que vai ser fechar a rua. Então tô vendo com a prefeitura. Então vai ser a rua fechada só pro evento. Então vai ter atração aí, vai ter a Mundial, são nossos parceiros. Estamos tentando umas exposições de roda, exposição da Lotus também, que é outros parceiros nossos. Isso, um milhão de coisas. A Ford acho que vai descer também, a concessionária Ford vai expor um carro aqui também para vocês. Então tem muita coisa, muita novidade. Então aguardo todo mundo, galera em peso aí, muitos clubes também estão entrando em contato. Muitos clubes aí, dia 15 agora, a partir das 8. E a banda vai entrar às 4, que ela vai estender aí até umas 7h30 da noite. Fechou? Valeu! Coisa de graça, mano. Ninguém quer fazer. Fala. O que é aquilo ali? Na geladeira. É os tempos, estamos apostando pra ver quem vai acertar, né, Talão? Você viu, hein? Vai correr de golzão? Eu vou. 1.016, né, Talão? 1.016, Val. Vamos ver se eu faço uns 49, né, igual o Lancer. Olha lá, já. Falta só o do Bezerro. O banco que não falou aí. Não vai me zoar, vai ter 3 minutos. Ô, Romulo, o que aconteceu com a sua cabeça, velho? Vou mostrar como eu deixei, que o Romulo melhorou. Parecendo um cão sarnito. Tava. Quer ver, ó? Deixa que eu corto, eu sei o que eu tô fazendo. Eu tenho uma barbearia aqui. Cortou 28 lá, ó. O pessoal vê. Meu Jesus, mano. Ah, ele falou que ele queria cortar a zero, mas a gente não tinha máquina, só tinha tesoura. Foi 1,5. Entendeu? 1,5 em uns lugares, aí eu zero fui, em outro. É, eu fui tentando pá, né, na tesoura. Aí ficou assim, parecendo um sarnetinho. Não é, Rô? Fiquei parecendo um tomate. Niggas need a spot where we can kick it. A spot where we belong, that's just for us. Niggas ain't gotta get all dressed up and be Hollywood. You know what I mean? Where do niggas go when we die? That's why we go to Thug Mansion. That's the only place where thugs get it free, and you gotta be a G. DJ show to die. Was it the liquor that makes me act blind? Times got him with her. Anonymous pictures of other niggas trying to kiss her. Will I love her or shall I diss her? I'm sick of the scandalous shit I deal with. Trying to paint a. Tudo bem aí, bebê? Tranquilo. Olha. Cortou o cabelinho, deixa eu ver. Você cortou. Essa mulher? É. É mesmo, Rafael? O que, cara? Você olhou pras peças com uma cara de nojo? Mentira, eu tava botando isqueirinho na nossa amizade, ó. Você não vai entender. Quanto vale esse coletor aqui? Limpo ou sujo? Do jeito que tá aqui, mano. Pra entacar ele na tua moringa, mano. Que isso. Agora. E aí, Talão? E aí, vamos mostrar um processo da gente usando a lixa 3000 e a 5000 Trisart. Muita gente pergunta como que fica. Na verdade, a gente usando essa lixa aqui, nós já deixa a peça quase polida. Então você usa bem pouco material, a boina bem menos agressiva e vem o brilho muito mais rápido. Mostra aí, pessoal. E isso aí, água? Isso. Que é lixa d'água, né, na verdade. Uhum. Você tem que molhar.
Isso aqui é do projeto Hilux ainda. Fazendo tulipa pra entregar, bichão. Na quarta-feira vai embora. Picture. My memories of jealousy no longer care free. Cause so much bullshit your girlfriends keep telling me. I'm a tour, but now my bedroom's an open door. So it got me thinking, what am I trying for? When I was young, I was so very dumb, eager to please. A little trick on a mission, trying to get him a piece. Me and my niggas and stub niggas, forming known drug dealers. We don't love bitches and believe they don't love niggas. I gotta claim my attraction, shit. But you became a distraction, a threat to my paper stacking. I thought you changed. Você já viu o brilho dela já. E tá lixado, mano. Aí, tipo, esse processo é pra tirar meio as imperfeições da tinta? Não, esse processo, na verdade, que a repintura você tira as imperfeições e essas lixas mais finas é pra você já deixar o mínimo de risco possível. Você vem afinando na lixa, entendeu? Aí já vem com a cera e... É, aqui eu já venho com o líquido polidor aqui, mas nada muito agressivo também. Aham. Uhum. E já vai ficar filial, tá vendo que fica bem brilhante a peça? Uhum. Lisinha. Da hora, hein, mano? É, dá pra ver pelo reflexo da luz aqui, ó. Isso. E tá lixado, ainda não foi polido, só tá lixando. É isso aí, em breve a gente mostra polidão. Isso. Porrete. Você não perguntar, eu não vou saber o que você quer saber. Mas é que eu não quero saber, eu só queria que você falasse. Só fala. É. Esse Voyage era 1.6 a gasolina, aí foi passado pra 1.8 mi. E fiz tudo, cabeçote, motor inteiro. Pra limpeza do cofre. Para fazer essa mudança de 1.6 para 1.8, o que acontece? Ganha uma potênciazinha, né? Não, mas o que acontece lá dentro? Você tira o quê? Põe o quê? Ou é segredo seu? Não. Isso aí você pegou, né? Essa parte não, ninguém vai ver, ninguém precisa ver. Lá troca, vira brequim, pistão. E o certo é fazer um trabalhozinho no cabeçote, né, para ganhar uma potência. Faz uma aberturinha de duto, essas coisas. Isso, um polimento. Já ganha um cabelinho, né? E fica mais liso, né? Fica legal. Cadê o mangote? Pega lá já pro mangote. Vai ter cacrete? Não. Nem croquete? Croquete não tem. Não tem croquete? Não. Então, estamos começando mais um quadro respondendo as perguntas das respostas das perguntas das pessoas que têm curiosidade. O cara perguntou lá, né? Do fogo saindo. Isso. Então, escape. No último vídeo nosso aí de sexta-feira, que mostrou o Celta no Dino, com a função da Octane, né, do Power Shift. Que é das trocas de marcha. Não é gear. Não é gear, é isso. Muito bem lembrado. Que o pessoal, na verdade, tem gente que achando que o carro tem gear, mas não tem. Aquele câmbio é um câmbio normal, original e de sincronizado, tudo normal. Ele só tem um sensor no pedal da embreagem, isso, que faz aquela função. Então, na verdade, o cara perguntou de onde é aquele fogo que saía na frente do carro. E aí o cara perguntou... ali naquele momento, né, da filmagem, o que que era aquele fogo que saía na parte da frente do carro, que é ali, no caso, onde está o motor do carro. Conciliado com o escape, né? É, e aí, porque, lógico, pelo escape ele viu de onde estava saindo, né? Agora, uhum, ali da frente, tem um pessoal que questiona e da onde é esse fogo. Então, o Rafael vai mostrar aqui, ó, que a gente tentou montar um mini quebra-cabeça com uma turbina quase gigante. Que um Lego isso aqui, né? Então vai lá. Aqui sai, ó. Aqui é o alívio, né? A válvula tá aqui. Essa aqui é a válvula de alívio, não de prioridade. Alívio é essa. Sempre não. Tem essa dúvida. Prioridade.
Essa agora é até... Até eu fiquei confuso agora. Prioridade. Isso. E alívio. Alívio. Prioridade. Prioridade. Pronto, matamos. Vamos lá. Alívio. Essa é qual mesmo? Alívio. Ah, tá. Aí essa válvula aqui, que parece muito com a válvula de cabeçote, ela vai aqui no coletor. Esse coletor é um mono simples, mas a função e o funcionamento basicamente são todos iguais. Bem parecido, né? Essa válvula normalmente o pessoal não tampa, né? Que ela fica desse jeito, é igual. Exatamente. A então, o que acontece? Muitos fazem até aquele barulho feio, né? Ficou bom? Não. Não? Então, mas faz esse barulho aí. Pior que esse é o peru que você fez na outra vez. Ah, o da válvula. Do Supra, né? Faz isso aí mesmo. Então, esse barulho, normalmente, é porque aqui não tem um cano de escapamento. O correto seria o quê? Esse cano sair e juntar. Eu tenho aqui, que ficar explicando para a câmera, não para você. Você já sabe. Tem que sair o cano e juntar aqui na saída do escape, para não fazer esse barulho feio que eu fiz agora. É, e no caso aqui, saiu o fogo. Por quê? Porque isso aqui está aberto. Na verdade, ele tem o cano, só que ele está direcionado para o chão. A atmosfera tá... mais bonito. Nossa! A atmosfera. Nossa, qual é mesmo? Estou estudando às vezes. Então, ele sai para a atmosfera, por isso que saiu o fogo. É igual você falou. Está saindo tudo para o escape, tudo que tiver aberto. Vai sair fogo. Se tivesse um furo no meio do escapamento, fogo. Fogo. Entendeu? Então... E ali no caso, então, por que saiu fogo? Por causa da função. Do corte. Isso. Mas o porquê do fogo? O fogo é aquele combustível que por um momento ele atrasa o ponto, né? Eu olho para os meninos ali, eu tenho que olhar. Muita coisa para olhar, eu tenho que olhar ali. Fica na altura da câmera aqui. Aí o pessoal tá descendo a escada, eu olho. Acabei de fazer aquele teste da autoescola com teu farol nos olhos. Nossa, a vista até ofuscou. Quantos segundos demorou para voltar? Olha, tá cheio de estigmatismo, sabe? As bolinhas chamam de estigmatismo. Então, voltando, aquele corte do fogo é porque por um momento o motor está sendo desligado. O fogo... Na hora que assim, ele pisou no pedal ali. Isso. Aí tem um sensorzinho que a gente colocou, tá, pessoal? Não é um sensor que tem em todas as embreagens. A gente colocou, aí ele acionou, puf, apagou o motor. Aí volta do nada. Nisso o combustível está no meio do caminho. Ele, opa, volta aqui. Puf, aí saiu o fogo pelo escapamento. Antigamente, quando eu não tinha turbão, sabe aquela época de... O que eu fazia? Colocava uma vela na ponta do escapamento ou no meio. Aí o excesso já fazia. O excesso fazia. Aí você apertava e fazia... Puf! Paf! Parecia Velozes e Furiosos. Isso aí, a cara do japonês, disso aí ele não sabia. Olha a cara dele que eu falou, vou fazer. Caraca, mas é isso, fica legal, viu, pessoal? Vocês que estão começando aí. E aí, ó. Pra... Anti-lag raiz. É. Aí, na verdade, aí pode ser que também venha essa pergunta. É, por exemplo, pisei na embreagem. Ele acionou, né, o sensor lá na injeção. Sim. Cada injeção tem um nome, então, né? A mais usada é Power Shift. Power Shift. É quase que não saiu. Acabou. E aí, ele corta a ignição, ele corta os bicos, ele corta os dois, corta... Tem atraso de ponto, tem retomada, tem várias funções. Tudo isso aí, o preparador que vai adequar de acordo com o projeto. Com o carro, com a troca, com a eficiência. Com pressão. Mas é legal de todo jeito. Então, o Rafael tá quase trocando de injeção já, só por causa disso. É legal. Então, só que basicamente, para todo mundo entender, esse corte é quase que iguais para todas as injeções e para todos os carros. Voltando àquele negócio. Pô, mas o carburado do meu amigo não corta, não faz estouro. Por quê? A injeção programável, ela tem um retarde que atrasa o ponto de ignição. Se vocês têm esse carro carburado, vocês mexem, é bom eu ensinar os outros a fazer em casa, né, os testes. Vai lá e dá uma atrasadinha no distribuidor. Se você der uma atrasadinha no distribuidor e apertar o botão do 3-step que usa nos carburados, vai estourar. Entendeu? Por quê? Porque ele estoura quando tem o retarde. O atraso de ponto junto com o enchimento de turbina, entendeu? Aí ele estoura. Se não, não vai estourar. Só botando o programável. Na verdade, a maioria dos carros carburados com a função do 3-step é muito difícil. Estourar. Se o carro tiver acertado... A maioria das vezes faz como? A produção fica toda hora ali. Ô, Thiago, vem aqui. Aparece aqui atrás. Aí, na verdade, se o carro tiver acertado,
ele só vai fazer o corte da rotação e não vai normal. Estourar, tá? Ele vai limitar só a rotação, só limitar de rotação, só limitador. Então, recapitulando. Recapitulando a recapitulação. Pessoal, válvula de prioridade, válvula de alívio. Então, aqui, essa saída está aberta. Normalmente, algumas pessoas, por questão até de barulho, sim, né, liga essa parte aqui, que tem uns chamam de rasgadeira, cada um também chama de um jeito, na parte, né, na flange do escapamento. Então, por isso que o fogo, a maioria das vezes, só sai pelo escapamento. Alguns, isso aqui é virado para dentro do cofre do motor. Então, também é mais difícil de ver. No caso do meu carro, a maioria é para dentro do motor ali, por isso que você acaba não vendo. Então, aqui, no caso do Celta, ele tem uma flange... Só um pedaço, né? Para o chão, na atmosfera... Félix. Prende. Tá? Aqueles escape dos carros de arrancada, né? Vocês não vê que é no capô, a maioria das vezes... São dois. Um é pequeno, o outro é o grande. Um é do escapamento, o outro é desse filho de Deus aqui, ó. Então, por isso que sai fogo. Tem até carro que, às vezes, na arrancada tem um pra cima e um pra baixo. Isso. Que é quase a ideia do Celta, né? Que ele tá lá na frente e o escapamento lá atrás. Então, é isso aí. E aí, algumas perguntas também. Pô, a minha válvula tem um furo em cima. Pra que que serve esse furo? Um ou dois, né? É, um ou dois. Que, na verdade, aqui é pra pôr o booster, né? A entrada do booster e esse furo menor, normalmente a gente põe um giclê. Um giclê. Só controlar. Que também para essa entrada vem a torneirinha, para dar um pouquinho mais de eficiência. Aqui pode entrar também o booster eletrônico, o CO, tem várias funções nessa parte, na parte de alumínio, entendeu? Que aí dá para ir aí falando bem mais. Bem aí mais tem que aprofundar coisa. Bastante. Tem que aprofundar mais. Basicamente, o grosso é para entender como que funciona esse sistema. O simples está aqui. Então é isso aí, pessoal. Ó, aquele fogo que saiu lá na frente é o daqui. Por quê? Como sai o fogo do motor do carro que passa pelo coletor e entra na turbina, né? Ele entra por aqui e sai no escapamento. Então, como aqui ele está dentro com a própria pressão, ele fica aberto. Então, tem fogo que vai para o escapamento e tem um fogo que sai para os dois lados. Né? Para os dois lados. Então, como ele está tudo meio que perto, né? Então aqui sai um pouco de fogo para cá e um pouco de fogo pelo escapamento. É isso aí. O celular tá tocando essa porcaria. Inferno, minha mulher. Inferno de mulher? Não. Atende ela, fala isso ao vivo. Quer que corta? Oi, amor. Tudo bem? É, tô aqui um pouco, não sai. Daqui a pouco eu vou embora. Oficina, na oficina não, tô no bar. Você só piorou. É, eu tava trabalhando até agora, quando eu tô saindo, o Simon falou pra gravar um negócio aqui, eu tô gravando e você tá ligando. Tá, Rafael, tá. Ficou legal esses quadros aí, né? Craquete, valendo! Então, aí a pressão, vem aqui, regulagem, tal, né? Esse aqui é o famoso que o pessoal quer. Na verdade, hoje em dia, a maioria do pessoal entra no carro quando vai andar com você. Quantos quilos você tá usando? Então, pessoal, o cara aponta pro alternador. Isso aqui que é o turbo. É, tem uns também. Tem uma tatuagem que é por aí assim. Tem assim também? Aqui é a regulagem básica da pressão, né? Ah, que vai no pé. É, exatamente. É. Ah, quando você tá no pé? É esse aqui. Isso aí. Esse aqui eu acho que vou fazer um desenho de um pé aqui, ó. Então esse aqui é do pé e aqui seria o do buster. É isso aí. Tem um milhão de tipos de buster, CO, tem a... Vamos explicar muito pra não aguardar conteúdo pra próxima vez, ó. E aqui, pessoal, isso aqui, ó, é o que faz o espirro, tá, gente? Essa válvula que é a válvula de... Prioridade. Quase, hein? Você viu que se mais um pouquinho eu falava errado. É que não me impressionou. Então, válvula de prioridade. Só que então, tem vários formatos, né? Esse é o básico, né? A gente tá falando tudo aqui básico. Né? Essa é uma válvula básica, como essa aqui é uma válvula básica também. Tá? Mas a então, função é a mesma. O pessoal às vezes confunde do espirro dessa válvula chamada de alívio, porque entre aspas ela alivia a pressão que está aqui, né? Nesse conjunto. Ah, lembrei de um negócio aqui. Antes do coletor. Então é ela que alivia a pressão que está aqui nessa parte. Então ela alivia. Então tem muita gente que confunde o alívio com essa de alívio. Tá? Essa é a de prioridade que é a que faz o espirro. Na troca de marcha, como que é? Ah! É.
Esse é o piso. Não, mas isso que eu queria falar. Isso que eu queria falar. Muitos compram aquela válvula maior. Essa aqui é a simples, né? Que vem no kit padaria. É a mais funcional para uma potência básica. Muitos compram aquela maior. Blow-off. Qual outros nomes que tem? Pop-off. É. Churor-off. Essas válvulas são relacionadas, direcionadas a um carro com uma potência maior. A pressão que vai usar. Exatamente. Tá vendo esse furo aqui? Isso aqui é a pressão que vai ser aliviada por esses rasgos. Então aquela válvula maior é maior para aliviar uma pressão de 3 kg. 3,5 kg, 4 kg, 5 kg. Então aquela válvula não vai fazer aquele barulho da hora do Supra. Não vai fazer. Todo mundo compra pensando que vai vir. Ah, meu carro vai fazer... Não vai fazer, velho. Não faz. O que faz aquele barulho muito louco é a válvula fechada retornando pela boca da turbina. Que é o barulho que tem o meu carro. O Corsa, porque eu não tenho essa válvula. Sim. Então sai pela turbina e faz esse barulho. Lembrando que não é recomendado, principalmente se você usa muita pressão, retornar por aqui. Um pouquinho, né? Deixa, não tem problema não. Mas quando é muita pressão, retornar por aqui traz problema para a turbina. Tem porque que jogar para fora. Dá retrocesso. Ela está girando num sentido. Na hora que ela vai fazer isso, ela dá um contragolpe e meio que trava o eixo ali. Então não é recomendado isso aí para muita pressão. Então não vai fazer, tá bom? Então é isso aí, pessoal. Não deixa de se inscrever no canal, deixar o like, ativar o sininho e... Alô? Ah, não. Não, mas o pessoal também... Você quer tocar uma flauta pro pessoal? O pessoal também tem que fazer o seguinte. Perguntar. Às vezes a gente não dá tempo, uma correria na oficina. Pô, os caras não explicou. A nossa vontade é sempre ensinar, velho. Sempre passar... O que a gente souber de coisas, lógico que não pode falar tudo. Tudo. É, porque tudo, tem que vir pra cá, porque senão eu vou falar tudo, né? Fudeu. Ouviu. Choveu? Não, fudeu, pode falar mesmo. Então, mas cobra. Coisas simples, dúvidas, pra vocês se virarem, pra não ficar voando, boiando, essas coisas todas. É, tanto... Escreve lá embaixo. Como que é a produção? Falando merda. Ah, falando merda. Ah, meu amigo falou que eu tinha uma... Na minha cabeça, quando eu era moleque... Eu achava que o Buster era uma bexiga que esvaziasse. O Nitro era um negócio totalmente diferente do que... Então, do que é hoje. Não tenha vergonha. Pergunta lá, oh, como não, que funciona isso aqui? Esse cara mesmo que perguntou do fogo saindo aqui, ele mesmo falou lá, ó, um mero leigo. Sim, um cara que nem pra gente é muito simples. Mas pra uma pessoa que não entende, é o cara, pô, já sabe como que funciona, entendeu? Então é isso aí. Respondendo aí mais uma pergunta, falando mais um pouquinho aí sobre isso, que acho que a gente já falou um pouquinho em alguns vídeos. Então, se você tiver uma dúvida, uma questão simples ou não, sim, né, desde que a gente consiga também, de repente, se for uma pergunta muito complexa, aí talvez vai fazer uns 4 vídeos para responder. Até isso aqui mesmo, se a gente for prolongar, vai acabar 5, já acabou a bateria da máquina. Já. Vai acabar de novo, vai muito, vai. Eu nem gosto de falar muito. Mas quase nada, né? É. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e manda um nudes pro japonês. Tchau. Tchau. Ah, sei lá. Manda depois pra nós. Mande jebas. Olha o fio. Desolation comes upon the sky. Now I see fire.